Gente, e eu mesmo tenho uns arrancador vindo em mim, caboclo. Atenção, compadre, atenção, mulherzada. Tiãozinha mostrar pra vocês como é que é as baladas. Isso! Vai, bobinha, vambora. Mira, e eu tô mostrando pessoal como é que é a Nath Goiana. O que que você tem pra dizer da Nath Goiana? Rapaz, Goiânia é linda, a cultura de Goiânia tem que crescer, chorinho tem que prevalecer sempre. Aqui é uma festa diferente, aqui é samba, como é que é aqui? Aqui é cultura, mistura tudo, tudo misturado. Vou falar pra você o sim, vou falar pra você o não. Eu tô aqui com meu compadre Jorjão. Isso aí, Jorjão mesmo, olha o tamanho. Só que eu vou falar pra vocês, Goiânia, a noite Goiânia tá de um tipo que tem de tudo. O nosso grande compadre Jorjão não canta sertanejo não, não canta funk não, ele canta é samba. E onde veio essa vontade de cantar samba? Porque aqui é a terra do sertanejo, do modão. Não, porque é o seguinte, é uma família de seresteiros, músicos, né? Aí desde da infância mesmo, eu sou ligado mesmo à música popular brasileira e ao samba. Gente do céu, firma o golpe, caboclo. E eu vim mostrar pra vocês um cadiquim no centro de Goiânia. Olha essa festança boa. É o tal de Chorinho, meu povo. Chorinho é MPB, é samba, é pagode, tudo no centro de Goiânia. Aí, ó, pra vocês verem como é que é. Isso! Vai, bobiça! É nóis! Ó, ó, bora agora pra outro local de Goiânia mostrar outra balada. Cheguei chegando, firmando aqui. Eu vou pegar uma cadeira aqui já. Eu vou sentar aqui, eu sei, desculpa, vou assentar aqui. E ele tá vindo aqui, ó. E eu vim falar pro pessoal de casa, pessoal da Rede Record, né? Como é que tá a Nath Goiânia, pessoal saindo. Primeiro lugar, como é que é o nome da comadre? Régia. É nome de rosa, de planta? O nome bonito. E a comadre, como é que é o nome da senhorita, né? Liza. Gente do céu, os nomes é firmado, hein? E o compadre, como é que é o nome? William. Deixa eu falar pra você, William, acho que dei conta de falar, né? Falei certo. O que é que vocês gostam de fazer na Nath Goiânia? Como é que é? Amiga? Como é que é? Família? Eu sou mãe da Liza e esse é meu genrinho. Eles adoram a minha companhia pra gente passear um pouquinho. E então, assim, é uma balada familiar, então? Isso, uma balada familiar. E fala pra mim aqui uma coisa aqui, sem a mãe escutar, assim, ó. O que você acha aí com a mãe, assim? Você acha bom? Você fica com vergonha? Como é que é? Não, minha mãe é minha melhor companhia. Não, não, salva de palma, que ela falou bonita agora. Salva de palma aí, né? Falou bonita agora, olha aí. O que vocês acham de bom sair na noite, Goiânia? É bom demais, ainda mais eu solteiro, né, velho? Tem que aproveitar. É solteiro aí, tá na caça. Ainda não. E você, como é que tá aí? Bom demais, aí. Noite, Goiânia é boa, não é? Certeza. O que é bom fazer na noite Goiânia, assim, na Nath mesmo? Assim, conta pro povo, olha lá, em casa lá. Beber umas três com os amigos. E a mulherzada? Como é que é a Nath Goiânia? Pessoal sai família, sai casado, não sai. E vocês tá vindo família. Sim, claro. A gente tem um aniversário aqui e viemos a família. Gente do céu, e vocês, assim, vocês saem de vez em quando? Sai mais pouco, de quem? Como é que é? Não, a gente sai, assim, costumamos sair com os amigos, né? Curtir os barzinhos em Goiânia, que é forte, né? Isso. Lanchar, jantar, encher o rango. Sim, também, né? Aproveitar. E você gosta de passear com o papai e com a mamãe? Sim. Ficar em casa de jeito maneira. Você é de onde? Piauí. Em vez de chorar, bora sorrir. Nós tá com o pessoal de Piauí. O que você mais gostou aqui? Fala a verdade. Fala assim, lá, eu gostei dos barzinhos. Ó, dá um recado pessoal. Fala. Goiânia é bom por causa dos? Dos barzinhos. Adorei os barzinhos de Goiânia. Eu gosto muito de Goiânia e os restaurantes. São muito requintados, grandes chefes. E eu gosto. Resumindo, gosto de Goiânia pra, ó, encher o pandu, comer. Isso!
avistei aqui, parecendo uma pia de pêssego. Gente, olha pra você ver que formosura. Olha pra vocês verem aqui, ó. Conheço do cheiro, perfume de um afim desse. Como é que é o nome da comadre? Giovana. E a senhorita? Isadora. Isadora, gente. Olha, Isadora mesmo, né? Isadora, gente. E o compadre, como é que é o nome? Gustavo. Aqui, ó. Duas formosuras bonitas dessas. E o Gustavo? Não, falar pra você, bonito não é não. Mas é estiloso, né? É famoso que tá na moda. Não, é isso mesmo, tem que estar na moda, senão não adianta não. Falar pra vocês aqui, ó. Deixa eu comer aqui um pedacinho aqui assim, né? Obrigado. Falar pra vocês, o que vocês estão achando da Nath Goiana? Saiu modo de quê? Foi pra comer, namorar? Como é que é? Ah, pra divertir, curtir o aniversário dele, beber. Que em Goiânia é bom pra isso. A noite em Goiânia é muito boa. E assim, a pergunta que não quer calar. Vocês duas, tá solteira? Como é que é? Não, eu namoro com ele. Ah, entendi como é que é, ué. E você namora com ela? É claro, aí. Isso! É que tem dias hoje em dia. Tem um casado que um namora, mas o outro não, né? E eu sei assim, princesa, como é que é? Tá solteira, titi no fubá? Não, namoro. E cadê o namorado, gente? Ah, tá em casa. Cidade, é de outra cidade. Pera aí, gente, pera aí. Vamos puxar o pretextinho aqui. Como é que é o namorado? Tá em casa? Tá. E assim, e posso sair sem a senhorita assim também? Como é que é? Pode. Tem liberado desse jeito? Lindo, Zé, é eu. Ih, rapaz, bobiça. Lindo, Zé. Aí, menino, tchauzinho, arrancador, vem em mim, caboclo. Amorzão pra vocês. Como é que é a Nath Goiana? E o trem tá bom, gente. Tô gostando. Vambora. Minha que é? Não entendi. Queria só metade dessa dose que você bebeu aí, viu? Vai mó de quê, gente? Ué, é boa demais, velho. Você viu o grau que eu tô, gente? Tô animado, não tô? Tá bom demais. E a mulherzada aqui, como é que é? Boa noite, comadre. Boa noite, compadre. E eu falar pra vocês, gente, olha, o que é, gente? É aquele negócio de... É criptonita? Isso aqui é xarope. É xarope? Tô gripada. Como é que é aqui? Solteiro, acompanhado? Como é que é aqui? Tamo cortejando a moça aqui. Ah, entendi como é que é. Tá quase saindo... Na minha conta aqui. E assim, e tá com chance ou não? Vou ver, até mais tarde a gente pensa, né? E uma mulher é difícil, hein? É, mulher bonita não é fácil, não. E aí, e assim, mas fala a verdade, assim, ó. De 100%, quantos por cento que tem chance? Fala a verdade. Fala a verdade. Já vou ver que é 10. Essa demora aqui já deu 8%. Uns 99,9%. Ih, do céu, eu ajudei agora. Agora fechou o contrato, agora lascou. Lascou, viu, gente? Do céu. Mas se caos, você vê que ele não deu conta de firmar o golpe, chama eu. Pode deixar. Chama eu, tá, comadre? Se bambear aqui, eu te chamo. Te chamo. Não aguentar o batidão, é tchãozinho na alta. Entendeu, gente? Do céu, vou falar pra vocês. Vocês firmam o golpe, porque essa nada é difícil, gente. É mulherzada, é homem, é tudo, gente. Família, é tudo. Ih, lá, vai do bicho, é nóis. Deixa eu só dar uma descansadinha aqui, tá? Só. Desliga isso aí, gente. Faz favor, desliga, respeita aí. Deixa eu descansar um gatiquinho, vai. Desliga isso aí. Você saiu pra curtir, comemorar alguma coisa ou só arrangar mesmo? Como é que é aí? É só pra encher a barriga mesmo, tá bom, né? Só pra encher a barriga. E como é que já tá meio cheia, parece, né? Olha aqui, é da guaçuda mesmo. Os botões da camisa, que é guerreiro, viu, irmão? Olha pra você aqui, compadre. Os botões da camisa, não. É firmeza. Tamo junto aqui. E você, comadre, como é que tá aí? Tá acompanhada? Como é que tá aí? Tô acompanhada com ele. E quanto tempo? Tem um ano já. Namorada, casada, como é que é? É marido. Aí é. E você também tá casado com ela? Sou eu. Ah, porque às vezes, né? Um casa com uma, o outro casa com uma, né? Assim mesmo, né? E você como é? Assim, o que você gosta de fazer na noite goiana, assim? É só com ele? Sai sem ele? Como é que é? Não, pode sair sem ele não. É complicado, né? Mas tem uns casados que eu já entrevistei hoje aqui. Gente do céu, falar pra você, o negócio tá servido, viu? Tá meio moderno, viu, os casal? Vocês não saem sem o outro, não. Não sai, não. Tem que sair... É ciumenta desse tanto? Sou, demais. Do Zé, enquanto que as botão aguentar, tá tranquilo. Tá tranquilo. Do Zé, eu tô aqui com o compadre. Como é que é o nome do compadre? Almir Raposo. Almir Raposo, como é que é? Raposo mesmo? É Raposo mesmo. Raposão, raposinha, como é que é? Não, Raposo. Raposo. Nem raposinha, nem raposão. Raposo. Repouso. Como é. Agora o senhor falou que a raposinha é pequena, é perigoso. Raposão também. É grandão demais, né? Vou falar pro senhor. É, senhor Raposo.
esposa está fazendo aniversário hoje. Fazendo aniversário hoje. Como é que é o nome dela? Ângela Barros. Vamos chegar agora, cantar um parabéns, fazer uma surpresa pela Glória. Nós vamos chegar nós dois. Parabéns, vambora. Vamos lá. Vem, vem. Nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva! Ângela! Que o Senhor te abençoe e te dê santidade, muitos anos de vida, muitas felicidades. Isso! Pai do Bisa, gente! Atenção, meus compadres, atenção, mulherzada. Hoje foi o tchãozinho na balada. Isso! Pai do Bisa, vou comer pão com linguiça. E é o seguinte, gente, vocês viram aí? Hoje nós vamos mostrar pra vocês um pouquinho de cada coisa, um cadiquinho. Nós mostramos família, casal, mulherzada solteira, mulherzada sem marido, com marido, pessoal de Deus. Vocês veem, isso é um cadiquinho da noite goiana. É nós, é tchauzinho, catoco. Vem, caboclo. Isso, rapaz, bobiço. É nós.